Fala galera, beleza? Bem-vindo a mais um vídeo de The Last. E hoje eu tô aqui, galera, consegui reunir de novo aqui com o fenômeno Darlan, do DR18 Game, e com o David ali, que eu aprendi agora a falar o nome do canal, velho. É o... Para aí, velho. Como é mesmo? Ah, é Craze of the Law. Isso, Craze of the Law. Tava falando, achei que... agora há pouco, cara, já esqueceu, mano. É porque deu um branco, velho, porra. Caramba, mano. Você falou que tinha aprendido aí. Então, não, eu achei que eu ia falar tudo belezinha. Ai, caraca, mano. Mas o link dele, galera, o link dos canais do DR e do Crazy vai estar na descrição do vídeo aí. Aqui do lado, aqui embaixo, ó. Ai! Caralho, velho. Quem que tá atirando, velho? Onde é que esse cara tá, o David? Tá embaixo. Ô, oh, cara! Cuidado aí. É isso. Eita, porra. Ah, tem que me curar. Calma aí. Não vai dar pra mim. Boa! Ai! Uai, você se jogou, doido? Ai, viu? Tá um monte. Ah! Ai, uai, eu só vi o David se suicidando aqui pulando, velho. Ai, o Coyote tá aí, cara. Ó, o Coyote tá aí, salve, Coyote. Tu tá no Teleste, Coyote? Manda um convite pra gente aí, cara. Que aí a gente fecha um time certinho, pô. Nós estamos só terminando de gravar aqui, Coyote. Agora a gente nós une aí, velho. Nossa, vai ser show. Espera aí, velho. Não sai daí, não. Ô louco, velho, cadê? Caralho. Ai, ai, Molotov, cuidado, peraí, vim pra cá. Ai, sai da minha frente, porra! Porra, eu tô tentando correr pro lado, ele corre pro outro, cara. Ai, ai, meu, joguei a bagulha. Nossa, tudo. Peguei só. Ah, bota uma batida pra mim. Caraca, só tô ganhando assistência, maluco. Ô, o cara me pegou. Tá bem nas minhas custas. Aqui, ó, o cara tá curando aqui, ó. Ah, ele tá me curando aqui também. Né? Ele vai me matar. O cara tá com uma linha de costura, velho. Ai, matei um, tomada. Ai, ai, ai. Peguei um. Ô, atualizei aquela arminha. Agora ficou top. Fica top, né, Darlan? Tá pau a pau, velho, ó. 16 a 16. Morri. Beleza. Espera aí, Cote. Espera aí, tá acabando aí. Espera aí que a gente já tá matando mais que AIDS aqui. Espera aí. Não, moço. AIDS tem coquetel, tem tudo, é. Também três. Tem cura, né? Tem coquetel. Mais que AIDS. Então, mais... Não, nós estamos matando mais do que a H1N1. H1N1. Chikungunya. Chikungunya. Chico Zica não, porra. Ou é Chico Gu é Zica, porra. Não, Chico... É. Chico... É. Cada aqui é mais louco, mano. Ó o desgrama da flecha, velho. O cara tá aqui dentro, velho. Vou vazar, velho, que eu não gosto de flecha, não, velho. Ah, deu uma tomada pra mim. De novo. Vou falar em tomada, ficou muito massa do Coyote lá, ele botou a voz do YouTube, do Google lá. Aí não dá, né, galerinha, tomada não dá, né, galerinha. Boa, garoto. Fica quieto aí, mano. É... Pô, o time aqui tá foda, viu, Coyote? Agora com você. Meu Deus, ó, o cara ali tá subindo no poste. O cara tá subindo no poste? Que porra é essa? Não sei, velho. O cara tá bugadaço. Aonde que tá? Moço, o cara subiu reto assim, usando as pernas, subindo no poste. Além de poste nesse mapa aqui, mano. Onde você tá vendo aqui, mano? Aí fora, ah, moço, na neve. Na neve? Caramba.
Cadê? Eu queria fazer churrasco, não dou conta de fazer churrasco nessa merda. Carne tá cara, meu filho. Então. Ai, motor. Caralho, fizeram churrasco de mim aí. Come aí, ó. Come aí. Oi, eu queimei Eu queimei um. Caraca, que churrascada. Que churrasco. Moleque, mas eu tô matando, viu? Tá matando mais que câncer? Olha, peguei outro, velho. Que isso, Graziano mitando, mano. Cadê? Eu quero executar o outro aqui. Caramba. Olha, rapaz. Mitando mais que o mito. Porra, peraí, eu vou olhar aqui. 5/5. 5/5? É. Caralho, aí. Um dia eu chego lá, 18/1. Porra. Caralho, aqui... só atordoar 18 e executar 1? Puta que pariu, hein. Coyote. Porra, atordoou 18 e executou um só? Roubaram kill pra caralho dele, hein? Ah, 18/14. Porra, 18/1? Que porra de roubar? Eu já ia falar, o Graziano tá jogando contigo, né? Eu, né? Porra, velho, essa flecha é o desgreta mesmo, velho. Caralho! Puta que pariu! Ah, o Richard? Fala aí, Richard! Cadê ele? Tá aí? Vamos jogar junto aqui, cara. Cadê o Richard? Tá aí? Como é? Não entendi, não. Tá fazendo uma live aí, é? Tá acabando, só falta 3. Ai, bateu. Oh, tá muito foda aqui pra me jogar, mano. Ah. Meu Deus, matei mais um. Nossa, velho! Eu dei a paulada. Eu fui dar a paulada e eu acho que eu acertei. Foi no molotov dele, explodiu no ar aqui. Aí nós se queimou tudo. É porque na hora que eu dei a paulada explodiu, mano. Caralho, salve Richard, salve Richard. Falta só... Richard, esse maluco aqui, cara, deixa a gente doido. Falta só 3, velho, eu vou matar os 3. Ixi, velho. Ah, deu uma tomada. Ah, não, deu tomada não, agora foi com massa. Não, pode ir preso. Tem um no caminhão azul aí, ó. Lá atrás, tá, na cara. Cuidado aí. Costa alguém. Costa, Graziano. Ah! A porra dessa arma. Tá com um B, assim. Cuidado aí. Vai sangrar, você vai ter que morrer. Aí, boa. Dancinha pra ele. Dancinha aqui, pra ele. Faz essa comemoração aqui, ó. Cadê? Eu não tô vendo, eu tô atordoado, velho. Atrás de mim, pô. Ah, aqui. Pulando, infeliz. Valeu, galera. Salve pra todo mundo aí. Coyote, DR18, Richard. É, o Richard. O David aí do Craze of the Law, velho. Acertei. Aê, mano. Acertou.